Agora que o Guilherme vai de novo. Joel, deixa eu chegar mais perto que o Guilherme vai de novo. A única representante que demorou pra subir. Demorou pra subir. Você tá bonito, você tá bem pouquinho na água. Tu vai ter que de novo, porque não pegou na filmagem. Tá bem pouquinho na água. Foi bem pezinho. Olha lá, meu filho já vai de novo. Uhul! Como demora pra voltar? Nossa, barrilaram e ela foi. Ah, gente, nós temos que ir embora. Vamos, gente, vai ou não vai? Não foi. Nós também queremos tomar um banho, não, Beto? Esperando. Ah, ela tá de sacola, ela não vai, né? Como é que vai pular de sacola? Olha lá, vambora! Foi! Aí, agora foi. Aí, foi, não foi. Agora foi bem. Foi. Outro jogo, só tô bem pezinho, amor. Legal. Ei, Fábio, ninguém segura essas gringas lá de Soconduva, né? Tá louco? Uma Olimpíada de lá, no 38, 15 metros, ela aqui até uma árvore na hora. A galera que não frio, o ganharam, mas só assim por ela, mas 30 anos, a galera todo mundo. Ai, ai, ai. Cuida. Agora o pessoal, tudo de 9 e 8. 38. Ela foi na pai dela uma semana antes e deu 6, 7 dias lá no interior, né? Escola primeira, ela parece que a escola primeira, a Roma. Não tem alimentado no Ah, agora não. Ah, mas eu gosto de ver agora. Olha o Grêmio. Aquilo que ele foi em casa, ficou no caso de neto, né?